Vídeo aqui só pra botar pra tocar um pouquinho as músicas aí, é que eu quero fazer um teste aqui na minha internet, que eu mudei a velocidade, então tô fazendo esse vídeo aí pra vocês, vou tá tocar um pouco das músicas pra ver como é que vai ser pra fazer o upload do vídeo aí. Mudei o GTR de posição, agora ele tá aqui em cima do GNX, ó, tá aqui em cima do GNX, antes ele tava ali em cima dos Ux, até os furos nas paredes aqui vocês podem ver, ó. Depois eu tenho que tampar. Aí ficou feio agora esses fios arados ali. Mas depois eu vou arrumar isso aí. Eu boto mais pra baixo ali pra esconder. Ou mais pra frente eu quero, de repente eu boto outro aparelho aqui pra cima. Então SH2000. Os Ux aí. DX9. Vou tá tocar uma musiquinha mais antiga aí pra vocês, então. Vamos ver o que, que tem aqui. Esse aqui é show. Aqui, ó. Ó a altura que ele tá do chão. Aí. Chega a tremer o chão. As caixinhas frontal são bem fininhas, ó. Olha a diferença delas do GNX. Vamos ver aqui. Vamos ligar a lanterna aqui. Aí. Ó a diferença. Sub já é mais fundinho, né? Eu gostei disso aqui, ó. Ele não tem. Aqui tem um emblema, ó. Aqui ele não tem um emblema na grade, ele tem aqui em cima, ó. Achei legal, ó. Ficou bonito. Ficou bonito. Aí, ó. Take my
tipo de música aí. Vamos botar uma musiquinha gaúcha. Vamos ver. Tem uma bem legal que eu acho, que eu gosto. Essa aqui é legal. Música gaúcha aí, galera. De andar solito, na minha terra. Ouvindo vozes e grito, e até do barco um apito na sua imaginação. Os olhos esbugalhados do moleque assustado, olhando aquele mar bravo, ora doce, ora salgado, num temporal de verão. Sem camisa na beirada, com baixita remangada, botou um petiço na estrada, quando a areia lhe guasqueou. Sentiu um arrepio, como aquele ar frio, que o açude e o rio, e as águas que ele viu, não me provocou. Coquei em Figueira dos Matos, e a bela Lagoa dos Patos, ó, verdadeiro tesouro. Na minha terra aí, galera, ó, Rio Grande do Sul. Então tá, galera, um videozinho aí curto pra vocês aí. Valeu e abraço pra todo mundo aí. Tchau.